E gente, vem aqui falar Rafael junto com o Pilar. É que é o Strike. Com vídeo de... É que dessa vez com a visão do Pilar, vai lá. Então, vou dar rando, porque eu tô de... Eu já fui o Jason. Eu vou agora, vamos lá. Vamos aonde? Nós vemos no fogão. Pior que esse cara parece você, velho. Sei lá, tipo de costas. Chegou o carinha. Se ele fosse de mim, ia ficar muito triste. Mas ele não vai. Esse é o lugarzinho do Agostinho Carrara. Dentro do fogão. Ah não, o Agostinho Carrara já morreu. Ah não, esse é o... Marcelo Rodrigues, sei lá como... Marcelo Rodrigues. Ixi, morreu do sofá. Foi quase perto de mil. Esse cara aí é o carinha do Beard Bugs. Vamos pra onde? Vamos pra geladeira. Eu vou morrer agora, não vou? Vai. Eu vou morrer. Pior que a voz do Play vai estar estourando no vídeo, me. Mas também porque eu te corri, me desenhei um computador. Mais um, Clever. Eu vou te matar, seu Crash Bandicoot. Bandicoot, é? Bandinha Cuticut. Cadê os carinhas? Falta o Bird Bugs. Sai, açougueiro. Eu não quero ver tua cara. Eu vou dar um tiro na tua capeira. Ô, Pink, o cérebro. Aê! Aê, foi a Sandra Bula aqui. Vai na TV, minha. Acho que a TV vai ser preciosa. Ô, Mike, eu tô fazendo de tudo pra desmonetizar seu vídeo, beleza? Como assim? Falei, né? Mas eu nem tenho monetização. Não, mas como assim você quer desmonetizar meu vídeo? Coca-Cola, Guaraná, Fanta. Fanta Uva. Mano, sério, meu infante. Mano, antes você vai. Leva de monetizar meu vídeo, eu ferro com a vida dele. Nem tem mais. Mas não vai diferenciar muita coisa, não. Vai tomar no. Voltou pra. Ai, ai. Nossa, sorte que eu não fui pra lá. Galera, Crash Bandicoot, beleza? Né? Para, é bom de cu. Acho que foi o último lugar que eu morri, mas eu ainda confio na geladeira. Porque é eu sei que se fosse na vida real, ela não ia me cortar. O poder do Crash Bandicoot vai te matar. Bebê feia. Acabei de perceber que o cenário desse jogo é muito fácil de fazer. Eu vou morrer, né? Não, eu não vou morrer. Eu não vou morrer. A rotina da sorte. Pronto. Rotina da sorte. Não. Não. Aê. Não. Tipo, eu tô comemorando o cara que morreu. Mano, o cara, quando o cara tá com aquele X ali, parece que ele tá muito bravo, aquele cara de cabelo preto. Foi no pique o sério. Agora você vai morrer. É dos carinhos, entende? Lembrando que é só a última partida, hein, Pilar de Morte. Não é não. É duas, hein? Mas não. Morreu. Ufa, não fui dessa vez. Não foi dessa vez. Aí é fé em mim. Eu vou conseguir. Eu vou ir no lugarzinho dele. Eu vou morrer agora. Agora eu vou morrer. Vai, Peck, sai daí, Peck. O Peck, desmonetiza esse vídeo aqui, por favor. Não, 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 não.
ferrou, Pack. Desmonetiza esse vídeo mesmo. Eu vou ganhar esse jogo, tá de boa. Vídeo cérebro. Morreu. Agora morreu. Eu vou morrer, eu vou morrer. Morreu. Morreu. Não. Não. E o cérebro, velho? Mano, o cérebro escapou, você viu, Plano? O cérebro escapou, velho. Bom, deixa eu falar, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado, deixa o like, se inscreva no canal. Vovô, não vou. Vovô. Até a próxima, falou.